Mais uma promoção do Vale Shop TV com a InovaCel. Quer ganhar uma Alexia? Fala aí, Astrid, como é que faz? Pra participar é super fácil. Basta você entrar lá no Instagram do Vale Shop TV e seguir as regras que você já está concorrendo. Mais uma promoção, Vale Shop TV. InovaCel.